Glória a Deus, louvado seja de nosso Senhor Jesus Cristo, dentro do nosso programa Panorama Bíblico, que é um programa da Igreja Evangélica da Paz. Nós temos o quadro O que a Bíblia Diz, essa segunda parte do programa. Nós temos esse quadro que se chama O que a Bíblia Diz. Nós estamos abordando o tema O Espírito Santo. Então nós já falamos aqui sobre dons, sobre o batismo com o Espírito Santo, que é o assunto que nós estamos abordando nessa semana. Nós temos hoje aqui a presença do nosso pastor presidente, pastor Natanael Rinaldi Filho. Pastor, nós estivemos abordando aí ao longo da semana a questão do batismo com o Espírito Santo. Nós falamos aqui que o batismo com o Espírito Santo, ele dá ousadia para testemunhar em serviço da obra, ou seja, o batismo com o Espírito Santo nos encoraja. Portanto, nós entendemos que o batismo com o Espírito Santo é sempre para o engrandecimento da obra, nunca para o engrandecimento pessoal. Então, nós somos bem enfáticos nisso. E o batismo com o Espírito Santo faz com que o crente se ocupe com as coisas espirituais. Mas nós temos também a questão do batismo com o Espírito Santo com relação à oração. Então o pastor poderia abordar essa questão, que o batismo com o Espírito Santo, ele nos traz uma nova comunhão em oração. Então esse aí seria um segredo. Que segredo seria esse, pastor? Então o Espírito Santo, ele agindo na nossa vida, ele vai com que, como já foi ensinado, ocupe Deus nas nossas vidas e as coisas espirituais. E a oração, ela faz parte de uma importante ação na vida do cristão. Amém. O cristão, ele precisa olhar para o Senhor Jesus e ver que a vida do Senhor Jesus, sua vida ministerial, apesar de ser 100% Deus, ele estava sempre em oração. Ele tinha os seus momentos em que ele se recolhia e ficava um período em oração. Então, o Espírito Santo, conforme diz em Romanos capítulo 8, verso 26 e 27, e da mesma maneira também o Espírito ajuda, olha a função do Espírito Santo, as nossas fraquezas, porque não sabemos o que havemos de pedir como convém, mas o mesmo Espírito intercede por nós com gemidos inexprimíveis. E aquele que examina os corações sabe qual é a intenção do Espírito. E é ele que, segundo Deus, intercede pelos santos. Amém. Então aqui vemos a atividade do Espírito Santo em ajudar o crente a orar. O Filho de Deus, ele tem dois intercessores, diz a palavra. O Senhor Jesus, que intercede junto à face do Pai, conforme podemos ler nesse próprio Romanos 8, verso 34, diz assim: quem os condenará? Pois é Cristo quem morreu, ou antes, quem ressuscitou dentre os mortos, o qual está à direita de Deus e também intercede por nós. E o Espírito Santo, ele intercede no íntimo do crente. Amém. Porque o crente agora é o templo do Espírito Santo. Amém. Pastor, nós podemos então, assim, de uma forma bem objetiva, nós afirmamos que a questão do batismo com o Espírito Santo, que faz com que nós tenhamos uma nova comunhão e oração, então nós podemos falar. Às vezes nós falamos que esse é o segredo, mas a partir do momento que a palavra nos revela, e passa a ser uma revelação. Era um segredo, mas uma revelação. Então nós temos a revelação do quê? Que a oração feita através do Espírito Santo é uma oração vitoriosa, que é justamente o texto que o pastor leu, Romanos 8, versículo 26 até o 29, ele fala exatamente isso. Uma oração vitoriosa, mas aonde? Na ação do Espírito Santo. Então todas as orações que nós vemos
Na Bíblia Sagrada, nós vemos as orações tendo um atendimento da parte de Deus, feitas através do Espírito Santo. Nós temos um outro texto, pastor, que eu gostaria de abordar. Zacarias capítulo 12, versículo 10, fala assim: mas sobre a casa de Davi e sobre os habitantes de Jerusalém derramarei o quê? O Espírito de graça e de súplicas, e olharão para mim a quem transpassar, e plantearão sobre ele como quem planteia pelo filho unigênito, e chorarão amargamente por ele como se chora amargamente pelo primogênito. Então, mais uma vez, nós estamos vendo aqui o quê? O derramamento do Espírito da graça, o Espírito Santo, que faz com que as pessoas olhem para Jesus Cristo, aquele que foi transpassado, e planteiem sobre ele, ou seja, lamentem sobre ele de não ter aceito a nosso Senhor Jesus Cristo. Então, o Espírito Santo agindo no coração do pecador, causando o arrependimento e, por consequência disso, a sua conversão às coisas de Cristo e tendo, assim, a questão da salvação. Nós temos, nesse texto que nós acabamos de ler de Zacarias, é chamado Espírito de graça e de súplicas, mas nós temos também em Efésios 6, versículo 18, o pastor poderia estar abordando esse texto e nos dando a questão da abordagem aqui com relação ao Espírito Santo, Efésios 6, versículo 18. Diz o texto: orando em todo o tempo, com toda oração e súplica no Espírito, vigiando nisso, com toda perseverança e súplica por todos os santos. Nós vemos aqui que esse texto está inserido numa abordagem que o apóstolo Paulo está falando sobre a batalha espiritual. Exatamente. Que nós temos. E nessa batalha nós temos que ter a armadura. E essa armadura, ela tem vários componentes, mas esse componente que Paulo fala diz: orando em todo o tempo, com toda oração no Espírito. Então nós precisamos sempre estarmos atentos a essa recomendação de todo tempo estar orando, buscando a presença de Deus, para que essa oração ela seja vitoriosa e assim obtemos aquilo que Deus já tem proposto para as nossas vidas. Amém. O pastor enfatizou bem, penso que é bom nós enfatizarmos bem essa afirmação que o pastor fez, para conhecimento, para entendimento. Basta apenas conhecer, mas precisa entender. O pastor falou da batalha espiritual. É sempre importante nós entendermos piamente que a questão da batalha espiritual se vence como? Através de Espírito. E que Espírito é esse? O Espírito Santo. Então não tem como nós combatermos uma batalha espiritual. Muitas vezes as pessoas assim nos indagam com relação a passagens, a situações que acontecem, e nós vamos verificar, é tudo na área espiritual. Nós vemos hoje casamentos sendo desmantelados, famílias sendo dizimadas, famílias sendo eliminadas do seio do convívio, e tudo isso numa questão espiritual. Então as pessoas às vezes não entendem nesse sentido. Quando nós fazemos essa orientação de buscar o Espírito Santo de Deus, é importante, porque como nós, nesses textos que nós vemos aqui, tudo oração e súplica no Espírito. Tem um texto de Romanos 8, versículo 34, que fala assim: quem é que condena? Uma interrogação. Pois é Cristo quem morreu, ou antes quem ressuscitou dentre os mortos, o qual está à direita de Deus e também intercede por nós. Então fala o quê? Que Cristo é o nosso intercessor junto ao Pai. Aí Romanos 8, versículo 27, como o pastor mesmo falou: e aquele que examina os corações sabe qual é a intenção do Espírito, e é ele que, segundo Deus, intercede pelos santos. Então fala o quê? Cristo, o nosso intercessor junto ao Pai, e fala que o Espírito Santo intercede por nós. Então as nossas batalhas espirituais, elas são vencidas através de quem, pastor? Quem que nós podemos clamar para termos a vitória, para podermos derrotar o inimigo que nos afronta nessas batalhas espirituais? É o Espírito Santo. Podemos ver que o irmão citou o exemplo das famílias são dizimadas, e hoje nós vivemos a
grande maioria mora em apartamentos, em edifícios, né? E os edifícios têm uma característica de você, às vezes, escutar barulhos que saem de um apartamento e de outro. Fica muito fácil. Verdade. E isso deve ocorrer na vida de todos os nossos ouvintes. Às vezes nós ouvimos aquelas discussões de brigas, de conflito no lar. E quando você tem a paz, o Espírito Santo, você ouve esses conflitos, esses gritos, você vê como as pessoas estão na mão do inimigo, sem paz, vivendo uma vida familiar em conflito. E quando a pessoa tem Cristo no coração, a vida dela, a família dela está numa situação de proteção por parte de Deus, porque o Espírito Santo, ele reina naquele lugar. Amém. Diferentemente de um outro lugar que está vivendo sob a influência do mundo, a influência do maligno. Então, o Espírito Santo, ele tem esse poder de controlar a vida do cristão. Amém. Glória a Deus. Nós podemos afirmar, assim, de uma maneira bem elucidativa na questão do casamento. Nós gostamos sempre de falar com relação a isso, que o casamento, ele é um triângulo amoroso. Ao mundo, isso aí vai soar como uma situação de adultério, uma situação de rejeitada. Mas quando nós falamos desse triângulo amoroso, nós estamos falando que um casal, ele tem que ser devoto, tem que ser adorador de Jesus Cristo. Então, quando nós falamos de triângulo amoroso, os amados ouvintes, pensando, imaginando a figura de um triângulo, nós temos três vértices, uma vértice superior e duas vértices inferiores. Então, como é que nós definimos um casamento perfeito? Quem seriam as duas vértices inferiores, as que estão na condição vertical, o marido e a mulher, ou seja, igualdade, igualdade de ânimo, igualdade de condições, igualdade de amor. E acima, a vértice superior, é o próprio Jesus Cristo. Então, ele está numa forma, numa visão horizontal, a vertical, ou melhor, vertical. As duas vértices inferiores estão na posição horizontal e a vértice superior, que é Jesus Cristo, está na vertical. Então, as duas vértices inferiores, que estão na posição horizontal, olham para a posição de cima, que é Jesus Cristo, na vertical. Então, isso faz com que haja uma comunhão, porque é importante nós entendermos isso, que o batismo com o Espírito Santo, às vezes as pessoas falam, não, o batismo com o Espírito Santo nos dá comunhão na igreja. Mas não adianta nada nós termos a comunhão na igreja se na nossa vida pessoal, no nosso cotidiano, nós também não tivermos essa comunhão que o Espírito Santo assim nos proporciona. Então, é importante nós estamos enfatizando essa questão do Espírito Santo com relação à oração, a oração de súplica, a oração de agradecimento, que ela é atendida por Deus através do quê? Através da intercessão do próprio Espírito Santo de Deus. Amém, pastor? E como precisamos buscar estarmos inteirados dessa necessidade, como disse no início, o próprio Senhor Jesus Cristo, ele tinha esse momento de comunhão com Deus. Amém. Nós também precisamos ter em casa e também coletivamente na igreja. Amém. O batismo com o Espírito Santo, todas essas qualidades, todos esses efeitos que ele dá, ele também nos dá, nos traz a compaixão pelas almas. Importante nós entendemos também isso, não é mesmo, pastor? Que esse batismo com o Espírito Santo faz com que nós tenhamos compaixão pelas almas. Às vezes as pessoas perguntam, mas o que é ter compaixão? É verdade? A paixão nós sabemos que é um sofrimento, né? Se você olhar no dicionário, você vai encontrar a paixão, sofrimento. Tanto é que se fala vida, paixão e morte de Jesus Cristo. O que que significa? Vida, sofrimento e morte de Jesus Cristo. Jesus sofreu por nós aqui. Quando nós falamos de compaixão, nós podemos assim afirmar que é sentir o sofrimento das outras almas e desta maneira buscar trazer o refrigério nesse sentido. Nós temos alguns textos aí que nós podemos ver sobre isso, pastor. Romanos, acho que capítulo 9,
E depois nós temos Lucas e Marcos, que nós podemos abordar com relação a isso. Então, em esse capítulo 9 de Romanos, ele fala a respeito da incredulidade dos judeus. E Paulo, sendo um judeu, ele tem a compaixão pelos seus irmãos e diz o texto, Romanos 9, verso 1, em Cristo digo a verdade, não minto, dando-me testemunho a minha consciência no Espírito Santo. Tenho grande tristeza e contínua dor no meu coração, porque eu mesmo poderia desejar ser separado de Cristo por amor de meus irmãos, que são meus parentes segundo a carne, que são israelitas, dos quais é a adoção de filhos e a glória e os concertos e a lei e o culto e as promessas, dos quais são os pais e dos quais é Cristo segundo a carne, o qual é sobre todos, Deus bendito eternamente. Amém. Então aqui vemos que Paulo tratava da incredulidade de Israel e ele tinha essa compaixão pelos seus irmãos, chegando a ponto de dizer no verso 3, porque eu mesmo poderia desejar ser separado. A palavra separado no grego significa anátema de Cristo. Exato. Por amor de meus irmãos. Que realmente, que sentimento profundo o apóstolo Paulo tinha pela compaixão das almas desses seus irmãos judeus. Aqui o pastor enfatizou bem esse versículo 3, que Paulo chega a abrir mão da sua salvação. Pastor citou bem a palavra anátema, mas alguns traduzem anátema até como amaldiçoado. Ele podemos até afirmar que ele está falando, olha, por amor a esses meus irmãos, eu até abriria a mão da minha salvação sendo amaldiçoado. Mas nós sabemos que a opção de cada um, nós sabemos que a salvação tem que ser uma atitude pessoal de cada um de nós, e nós sabemos que isso não aconteceria. Mas Paulo chega a demonstrar o seu amor nesse sentido. Então, sentindo realmente a compaixão pelas almas naquele momento. Nós temos que enfatizar bem essa situação para que nós também tenhamos, busquemos através do Espírito Santo essa compaixão pelas almas que nos rodeiam, pelas almas que precisam da salvação. Podemos destacar que o apóstolo Paulo coloca nesse texto e essas pessoas não eram pessoas extremamente ignorantes com relação ao conhecimento de Deus. Porque ele fala, dos quais é a adoção de filhos, quer dizer, eram pessoas íntimas. A glória, eles viram a glória de Deus através dos relatos de Moisés, de toda a história do Antigo Testamento, os concertos, a lei que foi dada, o culto, as promessas. Então tudo isso também tem um paralelo com aqueles nossos parentes e amigos que sabem que nós servimos a Deus e que muitas vezes estão afastados. Verdade. São pessoas que, pela aproximação familiar, o convívio conosco, eles veem que nós somos interessados em Deus, mas, infelizmente, às vezes filhos, parentes próximos, não estão servindo a Deus como nós gostaríamos imensamente que eles servissem. Né? Parece que tem uma nuvem de incredulidade que faz com que eles prefiram as coisas desse mundo. É uma barreira, né, pastor? Parece que é uma barreira. Então nós também temos que o batismo com o Espírito Santo, ele deve trazer essa compaixão pelas almas dos nossos filhos, dos nossos parentes, das pessoas que estão próximas de nós. Amém, pastor. Nós penso que
nós podemos estar enfatizando bem essa questão, combatendo o Espírito Santo. Há uma declaração, eu não sei quem foi o autor, mas ele escreve bem, de maneira bem objetiva, ele fala assim, essa frase não é minha, eu estou apenas transcrevendo. Ele fala assim que não existe teste mais severo para a graça do que as atitudes para com os perdidos. Aí ele afirma assim, o batismo com o Espírito Santo nos leva ao Getsêmani, ou seja, o lugar onde Cristo ali foi vilipendiado, porque batiza na paixão redentora de Cristo. Os corações cheios do Espírito enxergam os perdidos. Olha que frase linda. Através das lágrimas da compaixão santa. Então é uma afirmação ela bem objetiva, bem sucinta. O autor, eu não cito o nome de quem fez essa afirmação, quem escreveu, porque realmente não encontrei. Mas é bem claro, não existe teste mais severo, ou seja, não existe teste mais seguro, mais provável para a graça, ou seja, da graça do que a atitude para com os perdidos. Então, qual é o teste que nós podemos ter para saber se somos cheios do Espírito Santo? Compaixão pelos perdidos. O batismo com o Espírito Santo nos leva ao Getsêmani. Nós vamos sentir aquilo que Jesus Cristo sentiu ali no Getsêmani. Então, fala que batismo aqui na paixão redentora, no sofrimento redentor de quem? De Cristo. Então, é esse que é o batismo com o Espírito Santo. Pastor, gostaria de enfatizar mais alguma coisa nesse sentido? A paixão pelas almas. Exatamente. Né? É algo que realmente deve mover os nossos corações e se preocupar com esse estado. É como se você fosse um médico e o paciente está precisando de um auxílio seu e você se omitir de dar esse auxílio. Nós que temos o Senhor Jesus Cristo, precisamos ter essa sensibilidade, essa paixão, para que realmente possamos orar, né? E essas pessoas terem um encontro com o Senhor Jesus Cristo.